Opa, vamos dar continuidade aqui aos trabalhos. Eita, ainda bem que eu já tinha desligado da tomada. Teu short aqui, ó, a cor da água, sabe? Preto. Preto. Segura a máquina aí, que ela tá caindo. Não, rapaz, só segurar a gente que tá, não precisa mexer nela. Ai, caramba. Eu não sei onde está meu L10. Minha chave 10. Tá difícil, viu? De cabeça para baixo. Samuel, tem um fio aqui. Fio terra. Pausar aqui um pouquinho. PPD. Vamos, fica aí. Muito bem. Muito bem. Peperere. Oi. Aqui, ó.
Esqueci. O quê? Parafuso? Não, uma peça que eu tinha esquecido. Não, isso aí é de dentro da máquina. Muito bem. Tá acabando. Eu estou procurando agora um parafuso 10. Você está vendo ele aí? Não. Onde foi parar ele? É peça-chave? É com essa chave pequenininha. Quando eu coloquei aqui, ele veio junto. Cadê você, rapaz? Depois tem que passar a vassoura ali. Ó, já tá lá montadinha. Faltando um parafuso só. Deixa eu procurar aqui, eu já volto. Ai, aqui já pronto, rapaziada. Já terminei aqui, ó. Aí, ó. Agora vamos tocar aí pra frente. Segura aqui, meu aqui, mas eu vou